Candidato Leranan Timur optimista semanang eleição presidencial tinangne hodi sai aman banasau. Ia sábado Lawrence Sanusen sia fulangne mais ou menos tu kuwalo dader oras Timor Leste. Candidato presidente República Leranan Timur acompanha sin esposa Sidale Mesquita exerce sirne voto ia suku kain liu posto administrativo Iliomar município Loteng. Hafu in vota candidato presidente Republika Leranan Timur fir angkatak semanan eleison presidensial tinanem. Leranan Timur pronto atu sai aman bana saungne hodi lori na saungne ba futuru idene be dia kliu. Unu 24 anos ne hoye esperanza ba vitoria. 24 anos ne resultaru mi to kiu. Agora mo saune ka tenemos batalha ita, batalha politika. Ya mo esperanza na fatenga ta kau semanan sai aman bana saungne. Ho un messaggio da tenere comunità di libri che mi trovo in Sira. E tra l'altro fuori ma qua alle elezioni. E poi di tutto qua 22 di maio 2022, tu ancora in Talona, elezioni di Bukita. Elezioni presidenziali, elezioni parlamentari. E elezioni ne becche, poi vele poi qua, ma di Tarevan Hakmate che la ia problemas depois de eleições até o eleição em Alá. Também era uma apela para os jovens, para patriotas, nacionalistas e tudo, a tudo mantém calma na fati, sem a culpa um timor, lá já mas sendo candidato e lá como sempre, mas timor e de Mabuco, lá já mas sendo mais o que vale, e está com o problema também. A nega está, a nega está aí o problema, está a manutenção em tudo, mas foi uma que está a eleições. Centro votação ne retan observação husi Comissão Nacional Eleição, Observador Internacional Sira husi União Europeia, Nofiscai Sira husi Secretaria Técnico Administração Eleitoral, nomos fiscais husi cada candidato. Tir dado husi órgão eleitor Sira, hanesan Secretariado Técnico Administração Eleitoral, no Comissão Nacional Eleição, sidadam Sira nebe mak atu participa eleição presidencial tinane, kuaze rihung atu sia, nebe inkluimos sidadam Sira iha diaspora. Agustin da Costa, Adérito Ximenes, GMN.